Quer desconto para entrar na faculdade? Acesse querobolsa.com.br. Olá, bem-vindo ao quadro. Na aula de hoje nós vamos aprender o que é a base decimal de numeração. Mas antes de aprender o que é base decimal de numeração, você precisa aprender o que é base numérica, tá? Então aqui eu vou dar uma definição para vocês. Base numérica é um conjunto de símbolos ou algarismos que você utiliza para representar uma quantidade. Então a gente vai pensar em base numérica como um conjunto de símbolos ou algarismos que você utiliza para representar uma quantidade, tá bom? Uma quantidade, tá certo? Diariamente você utiliza um sistema de numeração. Esse sistema de numeração é o sistema decimal de numeração. E esse sistema é formado pelos seguintes algarismos que você já conhece: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. São números que você já conhece. Para formar os outros números desse sistema de base decimal, você vai agrupar dois ou mais algarismos dessa lista de 0 a 9 que você já conhece, sempre respeitando a posição relativa entre esses algarismos. Quer ver como que isso fica muito mais claro quando você pensa em exemplos? Vamos representar na base decimal o número 35. Como você pode escrever esse número 35? Você pode escrever assim, ó, 3 vezes 10 mais 5 vezes 1. Observe que esse 10 representa uma dezena, e aqui você tem 3 dezenas, e esse 1 é uma unidade, uma unidade. Você, inclusive, pode fazer o seguinte, eu vou desenhar aqui duas caixinhas, tá bom? Cada caixinha dessa representa uma posição. Essa primeira é a caixinha das dezenas, e essa segunda é a caixinha das unidades. Dentro da caixinha das dezenas, você vai colocar esse número 3, para representar que tem 3 dezenas. Dentro da caixinha das unidades, você coloca o número 5, para representar que são 5 unidades. Vamos fazer mais um exemplo, agora com um número maior. Número 162. Você pode escrever esse número assim, ó, 1 vezes 100, mais 6 vezes 10, mais 2 vezes 1. Olha só, aqui você tem centena, centena, aqui você tem dezena, dezena, e aqui você tem unidade. Ah, como que eu faço para representar isso naquelas caixinhas que você desenhou antes? Então tá aqui uma caixinha, duas, três. A primeira é a caixinha da centena. A segunda é a caixinha da dezena. E a terceira é a caixinha da unidade. Quantas centenas você tem no 162? Uma centena. Quantas dezenas? 6 dezenas. Quantas unidades? 2 unidades. Você também poderia ter escrito assim: 162 é igual a 1 vezes 10 elevado ao quadrado, mais 6 vezes 10 elevado a 1, mais 2 vezes 10 elevado a 0. Observe que a centena está associada a 10 elevado à segunda potência. A dezena está associada a 10 elevado a 1. E a unidade está associada a 10 elevado a 0. Vamos fazer mais um exemplo, agora totalmente literal. Você tem R, S, T e W. É um número representado no sistema decimal de numeração. Você pode escrever esse número assim: R vezes 10 elevado ao cubo, mais S vezes 10 elevado ao quadrado, mais T vezes 10 elevado a 1, mais W vezes 10 elevado a 0. Você tem R milhares, e aqui você tem milhares, você tem S centenas, você tem T dezenas, e
e você tem W unidades. Pronto, tá aqui. Essa foi a nossa aula sobre base decimal de numeração. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até a próxima.